Cuphead and his Pelbug men, they like to roll the dice. By chance they came on Devil's Game, and gosh, they paid the price. Paid the price. And now they're fighting for their lives on a mission fraught with dread. And if they proceed but don't succeed, well, the devil will take their heads. Cacete! Corta. Derrubei o cinzeiro aqui, merda. Perfeito! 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 Sejam muito bem-vindos, galera. Aqui é o Motoca. E hoje eu trago pra vocês a gameplay de Cuphead. Cuphead nada mais é que um jogo de plataforma no estilo Run and Gun, ou seja, correr e atirar, onde você enfrenta um monte de chefes pra poder pagar uma dívida com um tinhoso. É isso mesmo, capiroto. Então galera, esse jogo ele foi lançado em 2017 para as plataformas Xbox One, PlayStation 4, Nintendo Switch e também para PC. Então bora pra gameplay. Vamos ver se tem a... trocar aqui a linguagem, inglês... Que nem no caso, a introdução foi eu que traduzi. A tradução da música, né, no caso da abertura. Aqui, ó, pequeno. Agora vá... Aí, deixa eu ver o visual... Beleza... E é isso aí, vamos começar. Era uma vez num lugar mágico chamado Ilha Tinteiro, dois irmãos chamados Chicrinho e Caneco. Eles viviam felizes e preocupados sob o atento olhar da sábia velha chaleira. Um dia, os dois garotos acabaram indo para muito longe de casa. Apesar dos muitos avisos da velha chaleira, eles foram parar do lado errado da cidade e acabaram entrando no cassino do diabo. Eu, hein? Lá dentro, Chicrinho e Caneco logo estavam quebrando a banca na mesa de dados. Mas caramba, exclamou o rei do dado, o sórdido gerente do cassino. Esses moleques não perdem. Parabéns, rapazes, disse um recém-chegado, rindo. Os dois levaram um susto, era o dono do cassino, o diabo em pessoa. Que tal a gente jogar pra valer? Sugeriu ele, com um sorriso cheio de dentes. Ganhe mais uma e toda a riqueza do meu cassino é de vocês, anunciou o diabo. Mas se perderem, eu fico com suas almas. Trato feito? Chicrinho, cego pelo dinheiro fácil, concordou e pegou os dados. Pronto para rolar. Chicrinho, não faça isso! Implorou Caneco, que viu o perigo, né? Mas já era tarde demais. Olhos de cobra! Riu o diabo, batendo o pé no chão. Perderam! Os irmãos tremiam de medo enquanto a presença maligna crescia para cima deles. Agora minhas almas, por favor! Os irmãos imploravam pela vida. Não, não tem outro jeito de te pagar? Caneco gaguejou. Sim, qualquer coisa, senhor. Chicrinho complementou. Talvez tenha, disse o diabo, com um risinho. E tirou do bolso um pergaminho. Esta aqui é uma lista de devedores fujões. Tragam-me a alma deles e talvez eu perdoe vocês, meus amiguinhos de louça. Agora vão logo, rugiu o diabo, chutando os dois para fora sem o mínimo de delicadeza. Eu quero essas almas na minha mão até meia-noite de amanhã, senão eu mesmo arranco a de vocês dois. Chicrinho e Caneco, totalmente apavorados, correram o mais rápido que puderam. Vem, Neco, disse Chicrinho, arfando. Temos que achar a velha chaleira, ela vai saber o que fazer. É, na hora que o bagulho pega, né, vai procurar os mais sábios. É verdade. Nossa, meu, como vocês podem perceber, cara, a animação, ela... é inspirada mesmo no, na questão das animações da década de 30, né, cara? Muito da hora. Mas que bela dor de cabeça vocês foram arrumar. Certamente vocês não querem ser peões do diabo. Mas se recusarem, eu tremo só de imaginar. Vão na dele por enquanto. Pegue esses três contratos e vão se preparando, porque a coisa vai ser feia. Seus amigos devedores não vão ficar felizes de serem cobrados.
Ouso dizer que eles possam ser transformados em monstros terríveis, horríveis. Como você é burro? É, já vou preparando então. Tome esta poção para que eles não limpem o chão com vocês. Elas lhe dará habilidades mágicas excepcionais. Agora vão até minha escrivaninha e usem o tinteiro mágico. É bom se preparar para uma boa briga das boas. Ok. Então vamos ao tutorial. Beleza. Segura, apaga a chave, baixo, pular. Pular aqui, correr. Nossa, mas correr no Y aqui fica horrível. Vou trocar o botão depois. Aqui descer. Para meter bala. Aqui no caso para fixar a mira. Beleza. Tá parada. Ah, tá. Aqui no caso, pula. Nos objetos rosa você dá o pulo duplo. Aí ele quica, ó. Ah, beleza. Aqui no caso, se for jogar de dois, essas alminhas quando morre você pode ressuscitar o seu companheiro. E B, que é o especial. Certo. Moeda para comprar itens na loja, ok? Vamos sair. Tutorial bem difícil, como vocês puderam perceber, né? Então vamos lá. Ah, vamos sair, vamos embora para a aventura, né? Ok. Nossa, muito, muito, muito. Meu, a direção de arte desse jogo, mano, é maravilhosa, cara. Sem contar a trilha sonora também, que é excepcional, né, cara? Olha, um tomate. Isso aqui é um tomate, uma maçã? Sei lá, vamos. Você não sabe nem eu. Ei, amigos, agora a batata de vocês assou, hein? Eu já fui igualzinho. Sempre me metendo em furado por aí. Pulando, correndo, atirando. Mas agora eu prefiro caminhar e ir no cinema. Oh, boa escolha, né, cara? Mas, ó, vou dar uma ajudinha, tomem. Recebeu 3 moedas de ouro, ótimo. Já vamos gastar já, que dinheiro na mão é vendaval, né? Opa, aqui é o shopping, vamos lá. Empório do Toucinho, que beleza, hein? Ah, se liga, mano, o porquinho tinha o... tem um bigode igual eu tinha, mano. Meu É, vamos Deus. lá. Super tiro, 4 moedas, só tem... Olha, dá pra comprar esse super tiro. Vai, longo alcance, coração, ponto de vida extra. Você é ponto de vida a mais, mas reduz levemente o poder de ataque. Não. Super tiro de 8 direções, interessante. Bomba de fumaça, esquiva invisível. Você não toma dano durante esquivas. É uma ótima técnica de defesa. Aí eu vou. 2.000 anos depois. Boto na dúvida o coração e a bomba aqui, rapaz. Eu vou pegar a bomba porque pode desviar, porque é muito tiro, né, cara? É claro. Então vamos embora, eu vou voltar. Senão vai ficar muito estendido a gameplay. Vamos lá. Isso aí. Eu vou evitar ficar cortando muito também, porque depois dá muito trabalho na edição. Mentira! Já é 2 horas da manhã, eu tô na preguiça, cara. Pode ver que eu tô com essa cara de sonso. É verdade. Vai lá. O maluco é mó narigão, mano. Parece eu. Eita, bexiga. Ai, diabo. Você é louco? Quer até os cogumelos, meu inimigo, cara. Ai, muito divertido, velho. Puta, mano. Ó, anãozinho, filho da mãe, me assustou, velho. Miserável. Ah lá, mano. Pô, tô esquecendo da esquiva, porra. Qual que é? Ah tá, você tem esquiva e não usa, é o jumento mesmo. Ai, que Ai! burro! Putz! É, salvou. Olha, só tem um coraçãozinho, se eu tomar já era. Ah, esse anãozinho miserável aí, ó. Certa ele! Ai! Ô, louco, bicho, agora o cara mandou bem. Ai! Filho da. E morreu! É, vocês viram a dificuldade do bagulho, né? Vamos de novo. Caramba. Espero não perder muito, cara. Senão eu vou ter que resumir essa gameplay aqui, dar uns cortes aí pras outras fases. Senão vocês. Ou senão eu vou fazer o seguinte, eu vou. Se vocês curtirem aí, eu ver que deu bastante view e teve bastante like, aí eu trago a saga completinha aí, toda a história. Até o final. Vai ser sofrido, vai, porque o jogo é difícil, mas eu sou demais. Não, meu amigo.
Eu tô confundindo o botão de dar o dash aqui, ó. Ó. A desculpa, né? O cara ruim pra caramba. Ah, mas moedinhas eu pego. Filho. Ai! Puta merda, quase tomei no coco. Mano, é muito reflexo, muito apurado aqui, cara. Isso é louco. Vixe. Ah, tem mais poder, não? Mete bala. Ai, puta merda, mano, na hora. Nossa, olha, tá vendo como me salvou esse poderzinho aqui, cara? Cagão. Espera que eu vou ficar só ligeiro com aquele anão que ele revive ali. Tá certo? Puta. Pro olho, porra. O bicho cego, meu irmão. Ah, vambora. Não. Não! Ah! Parece que tomar uma já era. Vamos com calma, pode desesperar. Boa, suei até, cara. Você é louco. Da hora, né? Vou passar mais uma fase, galerinha. E vou estar encerrando o vídeo aí. Aí, se acaso eu ver, se vocês curtirem bastante mesmo e quiserem uma continuação, deixa aí nos comentários aí embaixo aí, que eu vou estar trazendo pra vocês aí. Vamos mais uma fase aqui. É muito, muito divertido. Vamos comprar outro poderzinho, né, mano? Não! Ok. Meleca melosa. Vamos no normal, que aqui não tem negócio de easy, não. Mas aqui é... Caralho, o maluco é brabo. Aí, o primeiro boss. Puta, bicho, eu nem sabia que ele ia fazer isso aí. Ah, mano, muito boa essa esquiva. Taca ali pau nesse carinho, Marco, velho. Ah, não, velho. Burro demais, cara. Nossa, agora arrebentei, hein. Ah, shit. Nossa, cheguei nem na metade do... Bom, galerinha, espero que vocês tenham gostado aí da gameplay. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, dá aquele like e dá aquela balangadinha gostosa no sino para você receber a notificação dos vídeos, que é vídeo quase todos os dias aí, tá bom? Um forte abraço para vocês, espero que vocês fiquem com Deus, beleza? É nóis, vou dormir que, mano, passei a madrugada já nesse negócio aqui, é 13, viu? Falou!